Bom dia a todos. Hoje, às 11 horas da manhã, a presidenta Dilma Rousseff recebe aqui no Palácio do Planalto o governador de Mato Grosso, Silval Barbosa. Às 3 horas da tarde, o encontro vai ser com o ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso. E hoje, aqui em Brasília, às 10 horas da manhã, a Anvisa e o Ministério da Saúde vão lançar uma nova consulta pública sobre medicamentos similares. Um medicamento similar tem o mesmo princípio ativo de um medicamento registrado pela Anvisa e até a mesma forma farmacêutica. O que pode ser diferente é a apresentação deste produto, como embalagem, rótulo e o tamanho. E em Belém do Pará, nesta quinta-feira, vai ser dada a partida a um barco, a uma agência barco da Caixa Econômica Federal, na ilha de Marajó. Esta embarcação vai percorrer 9 municípios ribeirinhos em 20 dias, com ações do programa Mulher Viver Sem Violência, da Secretaria de Políticas para as Mulheres. A ministra Eleonora Menicucci vai estar no estado. Para mais informações, acesse o site da Secretaria. Daniela Almeida, direto do Planalto.